As crianças ficaram quase o dia inteiro na piscina. Olha a água, pode ser um oceano, pode ser um mar inteiro, pode ser aquele banho que eu tomo no chuveiro. Quando chove vira nuvem e despenca lá do céu. Quando cai no chão é água pra beber, pra tomar banho, pra lavar. Água que a gente tem que economizar. Os adultos também entraram na piscina. Alguns deram mortal. Outros plantaram bananeira. E brincaram um pouco.